O que, Wii? Você vai acabar com o seu canal? Não, não, não cria outro canal, por favor, Wii. Não acaba com o seu canal. Não é isso não, gente. Não precisa ficar bravo, fobado. Espera eu falar, espera. Talvez você nem ficou fobado, eu tô pagando de idiota aqui, né? Enfim, gente, seguinte. Agora, exatamente agora, tem um link aí na descrição, o primeiro link, que é falando do meu novo canal. Ui, mas você vai criar outro canal do quê? Não é bem assim um canal de games ou nem de vlog. É um canal da loja. Na verdade vai ser vlogs, né, que vai ter lá. Mas é mostrando produtos novos, entendeu? Ó, atualmente tem muita coisa no site da loja. Começou com uma estampa. A gente já tem 3 estampas, vai sair a quarta. Já tem Lego de Minecraft. E já tem bolsa de escola, bolsa escolar. E se você quiser mais detalhes, né, que nem eu tô dizendo, tem um vídeo agora lá no canal. Passa lá e se inscreve, gente. Eu preciso muito do apoio de vocês pra se inscreverem. Porque, tipo, a loja é um sonho que eu sempre tive, entendeu? É abrir uma coisa sobre o meu canal que vocês sempre me pediram e gostam pra caramba. Tipo, caraca, caneta do Wii. Meu, que youtuber que não quer isso, entendeu? Você ter a sua camiseta ali, ó. Você vendo um inscrito com a sua camiseta. É uma realização que vocês não estão ligados. É muito legal. E eu vejo muita gente feliz também. Tem gente que fica triste que não pode comprar e tudo mais. Mas calma, gente. Junta o dinheiro com o tempo. Não precisa ter pressa. A loja não vai sair do ar. Então eu preciso mesmo de apoio, do apoio de vocês, né? É, pra loja continuar aí sempre bem, que nem tá indo, sabe? Pra ter, trazer mais produtos. Eu tô fazendo o máximo pra trazer sempre coisa nova, tá? E vai ter muita coisa fera. Me aguardem. Esse ano promete muito, beleza? Então é basicamente isso, gente. Se inscrevam lá. É nóis, hoje vai ter um machinima, talvez. É, acho que tem um machinima hoje. É, às 10 da noite, porque eu tô meio perdido, tô adiantando os vídeos, então eu não sei bem as datas. Mas é isso, amo vocês, um beijo, um abraço e tchau!